Isso da Polícia Militar, tá? Que todas as vezes que acontece um delito, um ilícito, ela nos aciona e a gente dá a resposta. E é isso que a gente quer, a participação da população, porque esse fardo para ser carregado só pela Polícia Militar fica complicado e é pesado demais. Olha só, o Gerard Smith aqui, né, falou se lascou foi para aquele elemento, e o major falou e cumpriu. Parabéns à guarnição, enfim, são os comentários aqui do público que acompanha o jornal nesse exato momento. Eu que agradeço confiança e pode ter certeza que a Polícia Militar aqui em Tailândia está à disposição da população. É só nos procurar, nos informar, qualquer situação que pode ter certeza que a gente dá uma resposta. Muito bem. Gabriel, tá aí aquela foto que eu te pedi para colocar na. Tá, pode colocar aí pra gente aí rapidamente. Olha, essa foto, gente, chegando agora aqui para nós, né? Cadê a foto? Vai já entrar aqui, olha só. Esse aí é o Carlos Gabriel, é o meu filho, rapaz. Eu saudade, né? Ele tá lá em Denver, nos Estados Unidos, acompanhando na tela da TV, pela internet. Olha só que emocionante, né? Eu vou botar no quadro essa foto, né, Major? Com Vai certeza. ficar legal, né? Ele dando esse privilégio ao paizão dele aqui, né? Essa humildade toda. Muito bem, meu filho, beijão para você, que aí seja uma estada de muita felicidade. Entendeu? A vida te espera com muito progresso. Major, vou lhe convidar para assistir agora um quadro que nós estamos aqui apresentando.